Salve turma! Saudação rubro-negra a todos, bem-vindo a mais um vídeo aqui no seu canal. Chego na tarde dessa quarentena com algumas notícias do Mengão para trazer aí para vocês. A gente tem andado alguns dias aí sem falar de Flamengo, mas tem sempre atualizado a comunidade. Vamos falar aí sobre o Jorge Jesus, vamos falar sobre o interesse no lateral Douglas. Vamos falar aí hoje também sobre a Amazon. Então fica com a gente aí até o final desse vídeo. Vamos começar aí falando também sobre a Globo. Temos notícia aí relacionada ao Grupo Globo. Informação é o seguinte, sobre a redução dos jogos do brasileiro no formato de mata-mata. A Globo aí, consultado pelo menos por quatro clubes que estão discutindo como ficaria o brasileiro com a interrupção do futebol por causa da pandemia do coronavírus, a Globo deixou claro que não vê como positivo uma possibilidade do retorno do mata-mata no Campeonato Brasileiro. A questão financeira é o principal ponto pela emissora, apontado pela emissora. Segundo a apuração foi do grupo UOL, a Globo acredita que o mata-mata resulte na queda de arrecadação no pay-per-view e faturamento para os clubes em todos os sentidos, já que o retorno desse formato diminuiria o número de jogos para a grande maioria dos times. Se o formato de 2002 retornasse, por exemplo, como um turno e três mata-matas, seriam 24 datas conta 38, uma redução de 176 partidas para a Globo também seria ruim, já que o pacote publicitário do futebol para este ano já previa um campeonato de 38 rodadas. Ou seja, essa redução de 38 para 24, rapaziada, não é válido para os clubes e também para a Globo. Esse formato aí de mata-mata que estão abordando alguns temas aí, alguns clubes estão abordando esse tema. Isso para o futebol brasileiro, para muitos clubes aí, é furada. É furada. A Globo também é contra essa baixa de jogo, também é contra, justamente porque o pacote já prevê esse formato com 38 jogos. Então deixa aí nos comentários aí, o que você quer falar a respeito dessa notícia, como tomo passando para vocês aí, a Globo se posicionou aí, é contra totalmente esse novo formato aí dessa redução de jogos, beleza? Sobre o lateral da Turquia aí, o lateral Douglas, ex-Barcelona, ex-São Paulo, a informação vem da imprensa turca. A informação vem da imprensa turca. O Flamengo está com um novo reforço na mira para a próxima janela de transferência. O lateral direito Douglas, que atua no Beşiktaş da Turquia, entrou no radar rubro-negro para disputar a posição com Rafinha. O ex-Barcelona e São Paulo, o jogador tem 29 anos, não vem dando uma boa sequência de partida na Europa e tem como proposta para jogar no clube carioca, segundo o Agenspor, jornal turco. Então, essa informação aí vem da Turquia. Cara, eu muitos já vi lá no grupo a galera debatendo sobre isso aí. Vou ser muito sincero. A gente, às vezes, acreditar no jornal turco é muito complicado, rapaziada. Jornal turco, meu irmão, é uma furada atrás da outra. Os caras já foram, meu irmão, que eles falaram recentemente do Flamengo e nada vingou. Mariano começou lá na Turquia, Pepe, quando saiu do Beşiktaş, foi falado que poderia vir para o Flamengo, veio da Turquia. Aí nós temos também o Babel, também que foi falado. Então, cara, a Turquia, jornal turco, vira e mexe, dá uma barrigada feia. Então, mais uma vez, a imprensa turca, sabendo que o Flamengo está atrás de um lateral direito para substituir o Rafinha, vê um jogador, Douglas, com passagem por Barcelona, São Paulo, 29 anos, novo ainda, caso peira num retorno. Eu, particularmente, não
Lembro, não tem muita recordação do lateral Douglas, não tem muita recordação, tem poucas. Deixa aí nos comentários o que vocês acham sobre esse interesse. Seria válido essa vinda aí, caso tenha algo de concreto nessa negociação? Ou é mais do mesmo do que tá lá? É melhor ir de Berril na lateral do que o Douglas? Coloca aí, deixa nos comentários aí. Berril, peguei pesado, mas deixa aí nos comentários aí. Quero saber a opinião de vocês. Rapaziada, novidade sobre a Amazon. Muitos perguntam aí por que até agora não aconteceu, que o patrocínio Masha do Flamengo já não mudou lá para a Amazon. Diante dessa pandemia aí do coronavírus, rapaziada, algumas coisas foram paralisadas. Prioridades se tornam outras. Tem tantas prioridades. Infelizmente, essa negociação entre Flamengo e Amazon deu uma pausa. Deu uma pausa, mas não parou. Continua. Só que o que tem que levar em consideração também? Para você fazer votar essa negociação, é preciso passar pelo Conselho Deliberativo do clube. E essa votação do Conselho Deliberativo, rapaziada, essa votação ela é presencial, não tem como fazer via conferência, via vídeo, igual está sendo muita reunião. O estatuto não prevê alteração para realizar a reunião não presencial e não há possibilidade de aprovação de um novo patrocínio sem passar por esses trâmites. Então, eu até conversei com um amigo aí que é conselheiro do Flamengo e falei, cara, não tem como fazer videoconferência, etc. Ele já tinha falado a mesma coisa, cara, o estatuto não prevê. Não tem como fazer, tem que ser presencial. E também não tem como aprovar um patrocínio sem passar pelo Conselho Deliberativo. Então aí travou tudo, já começou a travar por aí. Então a gente aguarda acabar esse surto, voltar às normalidades, por patrocínio poder ser aprovado. Patrocínio só vai ser aprovado pelo Conselho Deliberativo do Flamengo após passar por essa reunião do conselho. Antes disso, não tem como acontecer sem passar pelo conselho, beleza? Então, galera que fica perguntando aí sobre a Amazon, como que vai ficar, por que que até agora não andou, uma das barreiras são essa. E essa, rapaziada, é uma das maiores aí também, porque entre a Amazon e o Flamengo o negócio estava muito bem encaminhado, mas com a paralisação não há como ser aprovado sem participar pelo conselho. Como faria? Chamaria todo mundo e faz uma reunião, mesmo nessa crise, mesmo os governantes pedindo para que não tenha aglomeração? Não vai rolar. Seria aí uma bola fora de margem, beleza? Rapaziada, novidade sobre o Mister aí, né? O Mister, galera aí, Mister, todo mundo sabe que o Mister foi. Tá em Portugal juntamente com sua família. Ele tem utilizado o Instagram dele para manter sempre informação para a gente poder estar acompanhando como que tá o dia a dia do Mister. E ele postou uma foto no dia de hoje assistindo. O cara tá lá, mas o cara tá assistindo futebol, mano. Ele tá lá, tá com a família, tá na casa dele, mas tá ligado no Flamengo. Ele postou uma foto dizendo: com o coração e mente no Brasil. Essa foi a legenda que ele colocou na foto assistindo uma partida de futebol do Flamengo. O homem quer trabalhar. O homem mesmo lá em Portugal, o homem está coração e mente no Flamengo. Esse cara, meu irmão, o cara é 24 horas pensando em futebol, pensando e prevendo métodos para cada dia estar evoluindo o seu trabalho. Então, parabéns ao Mista aí. A gente torce que essa quarentena acabe logo, que as coisas voltem a se normalizar e o contrato do Mista seja estendido aí por mais um ano e meio aí, para toda a alegria da nação rubro-negra. Beleza, rapaziada? Tamo junto. Você que chegou aí, que é o de paraquedas. Botão vermelho aí embaixo, você se inscreve. Deixa o seu like para fortalecer o canal e não esqueça de compartilhar os nossos vídeos para toda a nação rubro-negra. Saudação rubro-negra, muita paz a todos.